Olá pessoal, eu quero tratar nesse primeiro Papo das Sete de um assunto da maior relevância para todo mundo, mas especialmente para os jovens. Chama-se trabalho, profissão. Estão previstas, se nada modificar na economia, a criação de 5 milhões de vagas de postos de trabalho para os próximos 4 anos. 5 milhões. Mas qual é o problema? Não há o profissional para estas vagas, tipo designer digital, social media. Os carros vão ser todos fabricados com motores que precisarão de pessoas especializadas em programação. Então, eu queria que você ficasse atento a isso, porque isso é uma política pública da maior importância. Eu e Rosinha, durante o período que nós governamos o Estado, nós pegamos, por exemplo, a FAETEC. Ela contava com 62 mil alunos matriculados e tinham 20 escolas, e nós passamos em 2004, já quase no final do governo da Rosinha, para 440 mil, crescimento de quase 700%. Essa expansão foi principalmente por causa do investimento na construção e na criação de novos cursos. Só que os cursos agora têm que ser outros. Em 2006, a fundação gerenciava 110 unidades. Olha que coisa incrível, como foi a evolução da FAETEC durante a minha gestão de Rosinha. 110 unidades. Entre elas, 15 escolas técnicas, 30 CETEPs, Centro de Educação Tecnológica Profissionalizante, 6 institutos superiores de educação e 4 institutos superiores de tecnologia, 41 cursos de nível médio, 5 superiores e 179 profissionalizantes. A FAETEC precisa avançar, mas avançar agora no sentido de criar cursos de acordo com o mercado de trabalho que está surgindo. Uma expectativa enorme que em 4 anos tudo será diferente. A evolução da tecnologia é numa proporção cada vez maior. Nós não podemos ficar com esses cursos que hoje formam pessoas para mercados que não existem mais. Quer ver uma coisa? Eu estava vendo uma reportagem outro dia, vocês devem ter visto também, porque passou no Fantástico, que estão sobrando no Brasil 120 mil vagas de padeiro. Sabe por quê? Ninguém mais quer ser padeiro, né? As pessoas estão se adaptando para os novos mercados de trabalho. Ó, eu quero agradecer a todo mundo que está entrando aqui. Esse assunto é da maior importância. O Rogério Peçanha, né? Também o Alexandre Peixoto, o Felipe Mocaiber, o Gabriel Oliveira Chaves, a Heloísa Almeida. Obrigado a todos vocês que estão curtindo esse nosso Papo das Sete. Sempre a gente vai tratar de um assunto relevante. O pastor Fernando Crespo está me mandando um abraço. Obrigado, pastor. A Valéria Cristina, a Verônica Ramos. Obrigado pelo carinho de todos vocês. O Jonatas, meu ex-governador favorito. Obrigado. A gente procurou fazer o que estava ao nosso alcance à época. Agora é preciso avançar. Não podemos continuar com a FAETEC com os cursos de 5, 6, 10 anos atrás, porque isso não vai formar a gente para o futuro, como nós desejamos. Obrigado aí também
a Sônia Costa, obrigado também a Alana Rios, advogada, acabou de entrar, a Valéria Cristina dizendo, amo vocês, família abençoada, obrigado. A Leonora Gay dizendo aqui, evoluir, é isso, garotinho, isso, Eleonora. Os cursos precisam ser de acordo com o que está acontecendo no mundo, né? Ah, uma colocou assim, sou seu fã. Quando criança, o cheque cidadão nos alimentava e almoçávamos no restaurante popular. Obrigado. Tá? Também aqui o Douglas. Né? Um abraço, Douglas. Obrigado pelo carinho. Né? Bom, deixa eu responder aqui a Paula que está perguntando. É verdade que o senhor é pré-candidato a vereador pela cidade do Rio de Janeiro? Sim, pré-candidato. E você que está entrando aqui, mesmo sendo de outra cidade, vai poder nos ajudar muito através da Rede Rio Garotinho. No momento oportuno, eu vou explicar, tá bom? Agora, você pode já nos acompanhando nas nossas redes sociais, nos nossos programas. Por exemplo, você quer acompanhar o Garotinho no YouTube? Entra lá, Oficial Garotinho, aproveita, clica no sininho, veja se você está inscrito, tá bom? Isso é YouTube. No Instagram, @oficialgarotinho, clique em seguir, é importante, segue lá. No Facebook, Oficial Garotinho, a mesma coisa, clique em seguir. Você pode entrar também no TikTok, @oficialgarotinho. No Kuai, a nova rede, né? A garotada, até as redes sociais mudam. Eu, quando comecei a curtir rede social, vocês também, né? Era Orkut. Quem aí se lembra de Orkut? Meu Deus do céu. E olha, quem quiser participar do nosso programa, que é um programa da hora do almoço, que todo mundo pode assistir nas redes sociais, o Encontro Marcado com o Garotinho, salva aí o número do nosso telefone do programa para poder mandar mensagem, para poder fazer reportagem do seu bairro e enviar para a gente. Né? O número do programa é 21 99953 1144, tá bom? E se você ainda não se inscreveu na nossa comunidade, também pode se inscrever. Tá entrando aqui um monte de gente, Rogério Silveira, meu amigo, entrando lá de Itapiruna, o Ricardo da Costa, a Andréia Oliveira, o Mazinho também entrou, o Daniel Rodrigues, mas o assunto de hoje, não tire da sua cabeça. Governantes que pensam no futuro, pensam no trabalho no futuro. E o futuro do trabalho é a tecnologia, é a informação. Nós, não é que não vamos precisar de pessoas que façam coisas criativas, principalmente a arte nunca vai deixar de ser arte, mas o trabalho, olha, você vai hoje em muitos supermercados nos Estados Unidos, não tem mais caixa. A pessoa passa o produto e paga, não tem caixa. Você vai em vários países da Europa, não tem mais trocador, não. A pessoa passa um cartãozinho e entra. Não tem. São profissões que vão sendo extintas. E agora, com a inteligência artificial, isso vai se acelerar cada vez mais. Alô, alô, secretário de Educação do Estado. Alô, alô, ministro da Educação. Alô, alô, secretários municipais de educação. Pensem bem, reflitam bem, porque
senão o país vai viver um período de atraso muito grande. Vocês sabem que em toda a história da humanidade, em toda a história do ser humano, quem largou na frente na tecnologia foi quem venceu a luta comercial. Vocês veem que a China hoje está dominando o mercado mundial de vários setores do comércio mundial em função dos produtos que foram desenvolvidos com tecnologia. Tá bom? Abraço para todo mundo. Amanhã, não esqueça, avise para o seu vizinho que na hora do almoço você tem um encontro marcado com o garotinho. Tchau!